Olá a todos do YouTube, uma boa tarde. Gente, olha, a minha orquídea que eu comprei no Afines aquele dia, né? Acho que foi ano passado, quando eu tava na chácara. E olha, aqui tá a primeira floração, né? De uma delas que eu comprei. 10 dessa dendróbio, né? 10 mudas. Olha como elas estão. Olha como elas cresceram. Aqui tem outro botãozinho. Eu acho que ali tem mais um, ó. Aqui. E essa linda flor. Aqui para vocês verem, ó. Olha a raiz, gente. Como tem que ter paciência. Paciência é tudo. Muitas morreram, não dendróbio. Dendróbio é difícil morrer. Das catileias. Mas, porque a mudança foi difícil, viu, gente? Elas adaptar aqui. E tô aqui na luta. Então, para vocês verem aí, a minha dendróbio. Tem mais que vai florir, mas eu peguei só essa aqui hoje para ver. Depois eu mostro para vocês. Tem uma cattleya que vai florir também, que eu percebi, né? E olha aqui. É? Para vocês verem. A maravilha, né? Que vale a pena. É estressante, mas vale a pena. Olha lá. Elas são inimigas da água. E são inimigas de ficar mexendo com elas. Então tem que deixar no lugar paradinha, né? Sem esquecer elas. Esquecer. Ah, tô com a mão suja aqui, eu tô pintando, gente, tava cuidando das coisas. E vou pedir pra você inscrever no canal, deixar seu joinha, seu comentário, ativar seu sininho pra receber novos vídeos. E eu agradeço aí de coração. Uma boa tarde a todos, né? Uma tarde muito abençoada. E aqui, ó, essa linda, maravilhosa dendróbio, né? Dempau. Bom, gente, agora eu falei de empalma, não sei se é da outra, sei lá. Agora já foi, né? Um abraço aí.